Olá meninas, meninos, tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Bom, hoje eu vim trollar de novo aquela minha amiga Monique, que eu trolei no vídeo passado. Gente, vocês vão ver, vamos lá para essa conversa até agora. Eu entendi. Você já viu no YouTube? Mulher, meus vídeos estão tudo escuro, não tá prestando nenhum. Porque você tem que fazer assim de dia, entendeu? A gente tá brincando aqui no meu quintal. Já acho que a gente vai fazer um vídeo, né, Jane? Tchau. Jadiane, como é que edita o vídeo? Eu peguei e disse só baixar o Viva Vídeo. Jadiane, bate no YouTube, Monique Romana, que aparece os vídeos. Eu não entendi não. Só baixa o Viva Vídeo. Que é isso? Tchau. Tá escuro. Diga beijo, linda. Aí, ó. Você tem que baixar o Viva Vídeo. Você tem que baixar o Viva Vídeo. Eu já vi seus vídeos. Esse BL que eu boto é beijo linda. Entendeu agora? Gente, então vamos lá. Eu tinha mandado essa daqui, ó, um áudio aqui que eu não vi. Isso é uma doença. Agora eu venho mesmo escrever com letra maiúscula para escrever com letra de forma. Agora eu vou. Bom, gente, então ela deve estar gravando e eu vou começar a atrapalhar ela. Mexer com ela, vou colocar muito oi, oi, oi. Oi, ficar mexendo com ela. Oi. Tudo bem? Cadê o doido? Doido. Você já tá gravando? Gente, tá ficando tudo errado. Você já tá gravando. Ela tá vendo, gente. Vamos ver o áudio que ela manda agora. Foi embora. Eu vou ter que fazer um sem ele. Amanhã eu faço. Gente, que ela ia gravar um vídeo hoje com o primo dela. Ele foi embora. Eu vou mostrar a foto dele pra vocês. Vou achar que tá aqui o doido de Taiwan. Então, gente, eu vou falar pra ela lá. Vamos agora lá. Nós vamos falar pra ela que a gente tá trollando ela. De novo, mais uma vez. Vamos lá mostrar que a gente tá trollando ela. Vamos lá. Monique, você é muito desatento. Tô te trollando de novo, pelo amor de Deus. Dá pelo menos um oi pro pessoal do YouTube. Ai, gente, ela é muito desatenta mesmo. Gente, então quando ela responder, eu digo pra vocês até daqui a pouco. Gente, ela vê, ela tá só respondendo. Meu Deus, gente, esse vídeo vai ser postado. Ela vai ter que responder alguma coisa que eu vou postar agora. Quando você for falar comigo, agora eu não respondo mais não. Só pra você ver como é ruim, viu? Oi, pessoal. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu gostei. Não se esqueça de se inscrever no meu canal aqui embaixo. E até o próximo vídeo. Tchau!